Ele falou, mas para fazer um evento desse tem que ser na televisão. Eu falei, então vamos para a televisão, velho. Aí foi que a gente começou a correr atrás dos estúdios de televisão. Eventualmente tivemos no HBO, tivemos no Showtime, entendeu? Naquela. Uma opção de estação de televisão aqui, conheci de cabos e tal. Eventualmente caí na Semaphore, do Bob Marowitz. E ele viu a ideia com o Campbell McLaren, gostaram da ideia, falaram, puxa, vamos fazer esse show, entendeu? Eu me lembro que quando a gente foi a Nova York, eu fiz uma edição de um videozinho VHS, de várias brigas de luta, irmão, primo, parente, todo mundo tinha brigado. Peguei uns 5 ou 6 minutos de vídeo editado e fui a Nova York, viu? Para conversar com o pessoal da Semaphore. Chego no escritório, comecei a explicar para eles como é que era, como é que é, o pessoal horrorizado. Mas como é que é? Briga? De vale tudo? Não sei o quê, o pessoal meio preocupado com isso. Eu falei, então assiste aqui, botei na televisão, para o vídeo, para eles começarem a assistir. Começaram a assistir o vídeo, não sei o quê, todo mundo chocado, com cabeçada, cotovelada na cara, aquelas brigas loucas que a gente tinha no Brasil. E o pessoal vendo aquele negócio, de repente a gente olha para trás e tinha todos os funcionários da Semaphore na janela de vidro querendo ver o negócio. Entendeu? Querendo ver o palco na televisão, estava lá de fora do escritório. Parecia cena de filme, entendeu? Já todo mundo olhando animadíssimo. Quando eles viram aquilo, falaram: vamos fazer o show. O povo está gostando da brincadeira. Foi aí que a gente resolveu fazer a sociedade do show. E eles disseram: olha, você vai montar o show, mas você tem que montar o show ao vivo, Rório, e a gente bota na tele, bota ao ar na pay-per-view. O teu trabalho é criar o show com estádio, com tudo isso, lutadores, juiz, tudo, você monta todo o show. O meu trabalho é levar um caminhão e transmitir para o satélite. Aí eu falei: não tem problema, deixa comigo. Como se eu tivesse grana para fazer isso, que eu não tinha. Voltei para Los Angeles, preparei um business plan, reuni os meus alunos todos na academia uma noite, sentei todo mundo ali dentro, que eu tenho até o vídeo dessa reunião. Eu, Art David, o Campbell McLaren da Semaphore veio para explicar o que era o pay-per-view, que naquela época era novidade, ninguém conhecia, 1993, entendeu? Reuniu todo mundo na sala. Eu falei, pessoal, eu quero fazer um evento. A minha descrição na época é o seguinte: vai ser o Mortal Kombat, aquele joguinho de videogame. Vai ser um Mortal Kombat de verdade. Os caras, pô, mas como é que pode? Eu falei, é isso mesmo, um de cada lugar do mundo. Os caras ficaram doidos. Naquela noite eu levantei a grana, meus alunos, todo mundo botou uma graninha. E eu peguei, vendi um pouco de estoque da companhia, de ações da companhia, que eu tinha eu e a Arthur. Vendemos 10% disso. Quanto seus alunos botaram? Desculpa te interromper. Quantos seus alunos 250 botaram? 250 mil. Foi o que eu precisava para fazer o show acontecer. Levantamos a grana, entendeu? Botamos a companhia para andar. Chamei, peguei aí, comecei a apontar gente, aluno, não sei o quê, botamos um anúncio na revista de arte marcial no mundo inteiro. Se você quiser ganhar, não sei o quê, 50 mil dólares naquela época, que era uma grana. Aí veio gente do mundo inteiro para mandando fotografia, vídeo, não sei o quê. A gente escolheu os maiores, mais, sei lá, os mais fortes, mais intimidantes, mais qualificados que a gente pôde para o primeiro evento. Reuniu todo mundo ali, tanto que o primeiro UFC, viu? Não era o UFC 1, era só o UFC, que a gente não sabia se ia ter o 2. O negócio foi tão inusitado que a gente não sabia nem se ia rolar o segundo. A gente escolheu Denver porque era central, localizado no meio dos Estados Unidos, podia gente vir dos dois hemisférios, do lado esquerdo e do lado direito, do lado de Nova York e do lado da Califórnia, e vinha todo mundo para Denver, que é o lugar mais central. E Denver era um dos 6 estados na época que permitia luta de mão livre, sem luva. Entendeu? Porque o primeiro evento, como você lembra, não tinha luva. Era tudo de mão limpa. Eu queria. Ele e o papai me chamaram no office, no escritório, e falaram: ah, a gente vai fazer esse show, botar você. Eu falei: tá bom, tô dentro. Dessa tranquilidade, como sempre. E você, Royce, quanto tempo antes, né, começou a sua preparação? Você sabia alguma coisa dos oponentes? Como é que foi esse UFC 1? Não tinha a internet que tem hoje. Com Então não certeza. sabia nada. Só sabia que ele foi campeão no Japão do Shoto, do Shoot Fighting, o Ken Shamrock. Que o Geraldo Gordeau lutava no K1, fazia kickboxing em Savata. Então não tinha muita informação, era só isso. E foto, as fotos, tirar as fotos do cara lá. E as chaves foram definidas quanto tempo antes? Ah, um dia antes. Caraca, então você nem sabia se ia pegar o Gerard Gordon de cara. A luta foi no sábado. Na sexta, eles tiraram botavam os nomes numa bola e tirava para botar o nome na chave. Caramba. Mas tinha os cabeças de chave na, na, na... Não, não tinha. Não, não tinha. Não, não. Podia cair, por exemplo, você e o Shamrock de cara, ou você e o Gerard, Não, não. e o Gerard Gordeau. É. Não tinha cabeça, Cara. não tinha favorito, não tinha.
Tanto que, por azar, ou talvez por sorte do show, para não dizer que o pessoal estava, que o Horion estava me favorecendo, tá? Quando tiraram o meu nome, foi na última luta dos oito. Entendi. Meu nome foi o último, foi esse daqui de baixo. Se eu tivesse caído aqui em cima, o pessoal talvez falasse, pô, mas o Horion está favorecendo ele, porque ele tem 3 lutas para descansar. Entendi. 4 lutas da noite. Por causa que aí depois esses dois aqui lutam e já é uma luta só, e eu já tenho que entrar de novo. Entendeu? Entendi. E, na verdade, você pegou o mais difícil, que era a última luta da fase de oitavas de final. Você lutava e já caía nas quartas. Já caía na quarta, já ia lutar de novo. Se a próxima luta acontecer em 15 segundos, eu já tenho que entrar de novo. Não tem descanso, não. Agora, Royce, como é que foi a adrenalina da primeira do show? Foi bom pro show, que provou que eu não estou sendo conhecido. Mas foi ruim para mim. Quer dizer, não tem diferença nenhuma. Eu tenho gás até amanhã. Mas como foi? O que você lembra da adrenalina da primeira vez? Eu sei que você sempre foi preparado para isso. Pô, você já fez 500 vale-tudos lá, né? O Grace in Action, você filmava, já tinha aquela adrenalina, já a história da tua família. Mas, sinceramente, a entrada para o octógono, a primeira entrada para o octógono, não te passou pela cabeça a responsabilidade que você tinha naquele momento ali? Eram 70 anos de história da tua família, era o teu pai, Hélio Gracie, era o Carson Gracie, era história ali, 70 anos de história nas tuas costas. Nada. Como eu estou agora. Tranquilaço. Tranquilaço. Fazer o que eu sei. Não botei a pressão de se acontecer, se ficar pensando. Isso é o que acaba com a pessoa. Vai ficar pensando demais o que vai acontecer, o que os outros vão pensar. Cara, estou aqui para fazer meu serviço. Fazer o que eu sei. E quando você entrou no octógono, né, e viu do outro lado um maluco com uma luva numa mão e outra mão sem luva, você já sabia que ele ia entrar assim ou foi uma surpresa? Foi surpresa, eu não sabia. Mas, para mim, não faz diferença nenhuma. Um soco dele, com luva ou sem luva, ia me machucar de qualquer maneira. E você não deixou pegar, né? Isso que era o mais importante. Não pode nem tomar um soco. Não tá, porque tá com luva. A luva tá ali para proteger a mão dele, não vou proteger minha cara. É verdade. É a mão perigosa dele, é que ele vai largar aquela mão. Então, não é porque ele tá com luva eu posso tomar soco. Isso não existe. Pois na sequência você pegou o Shamrock, né? Aquela já tinha finalizado a primeira luta, quer dizer, e era o cara mais forte do torneio. Ali você achou que era uma final antecipada? Cara, todo mundo ali era forte. Todo mundo era campeão do seu estilo. Era o campeão de Kung Fu, o campeão de Karatê, o campeão de... Entendeu? Todo mundo era campeão do seu próprio estilo. Então é difícil. Só porque um tem um físico mais bem preparado, não quer dizer que o Geraldo Gordô, com menos físico, não vai bater tão forte. Arrancou o dente do Teila Tulha. É verdade, é verdade. E outra, né? Você entrou de kimono. Isso, internamente, vocês não debateram aquela luta do Renan Pitangui com o Eugênio Tadeu, por exemplo, que o Eugênio aproveitou muito bem o kimono do Renan ali e... Isso não foi uma coisa debatida ali para a final com o Gerard Rodô, que é um cara que vinha do Savate, mais alto que você? Nada. Isso aí já estava decidido. Mas eu quero que ele me segure. Quero o que você queria fazer. Se ele te segurasse, você derrubava, né? Eu queria que ele me segurasse. Vai perguntar por quê? Porque se ele me segura, ele não bate. Se ele segura, eu sei onde é que a mão dele está. Uma armadilha. E como é que foi a emoção de ver teu pai homenageado nesse evento, cara? No final, você ganha o evento, ganha $50 mil, consagra o nome do jiu-jitsu e ainda vê o seu pai homenageado para o mundo inteiro, né? Talvez só vocês ali naquela arena soubessem do valor daquela homenagem ao seu pai ali. Vocês, o João Alberto, o Hélio Vigio e o Rório, né? Cara, aquilo ali é... Foi dali, foi para o mundo. Meu pai já estava fazendo isso já há anos no Brasil,
mas ninguém reconhece. Ninguém, quer dizer, no Brasil reconheciam, mas no mundo ninguém conhecia. Até os Estados Unidos descobrir. Quando os Estados Unidos descobriu, foi quando o mundo descobriu. Exato. Aí eu peguei, criei o show, montei o show, peguei, contratei o estádio, montei isso, criei o estádio, quer dizer, fiz toda a produção ao vivo do negócio. Aí o pessoal foi lá, botou a televisão e mandou para o mundo inteiro. Depois que o primeiro evento deu certo, aí pronto, agora foi sucesso absoluto. Aí o segundo eles começaram a financiar e o negócio foi embora. Entendeu? Eventualmente eu vendi o UFC e dei a participação para cada um e ficou, acabou por isso mesmo. Cada um ganhou a sua parte, todo mundo feliz da vida, ganharam um lucrinho cada um e todo mundo ficou bem. Entendeu? Não teve erro.